Aí, e aí? Tomei na manga, João. Tomei na manga. Tomei na manga. Tomei na manga. Bora, João, pro triângulo. Tomei na manga dele. Cruzar. Bora. Vamos, vamos fechar. Tomei na manga dele. Vamos, João. Quebra a postura dele. Bora. Vamos, gira. Volta para fechar, João. Respira. Respira. Fechado. Fechado, professor. Às vezes sim, não. Nossa! Agora tá fechado aí. Bora, segura a mão, João. Vamos, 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 vamos. Joga pro lado, joga pro lado. Bota na aranha. Vamos, aí, segurou. Bora, domina uma manga, uma lapela. Uma manga e uma lapela. Isso. Forte agora, braço pra cima. Forte, pisa e traz, isso, cara. Bora, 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 sobe. Sobe, sobe, boa. Solta o peso. Pesado, pesado. Pesado, João, pesado. Quadril baixo. Pesado, João. Pesado, sem pressa aí. Sem pressa, João, pesado. Estabiliza, boa. Vamos, se ajeita, hein? Abraça a cabeça, irmão. Abraça a cabeça, irmão. Volta, volta. Ei, João. Calma, calma, calma. Abraça a cabeça dele, vamos. Abraça isso. Vamos lá. Crossface, vamos. Mata a mão do lado do quadril, hein? A outra mão esquerda do lado do quadril. Não deixa ele repor, não. Por fora do quadril, isso. Isso. Bom, bota ele de costas no chão. Quem tem que fazer com você é ele, irmão. Só administra. Vamos, pula pro outro lado. Respira,
Aí, garoto. Boa. Pressão aí, pressão. Não, não, não. Fechou. Vamos espetar o joelho e passar essa meia. Abraça a cabeça, pô. Aí, João, um minuto, hein? Vamos? Vamos pra profunda, vamos? Bora pra profunda. Não espera muito, não. Vamos. Bora pra profunda. Um minuto, João, um minuto. Bora, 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 bora. Boa, vamos, vamos, vamos. Vamos, aí, garoto, boa. Pesado aí, abraça. Abraça a cabeça direito. Sem pressa. Vamos entregar a lapela, João? Boa, garoto. Bota o joelho no chão, faz dois. Boa, vamos fazer mais quatro. Aí, aí.
perder de 8 a 0. Vou sair de diante, que a gente fica parado não. Vamos respirar aqui. Tranquilo. Acerta esse gancho. Diante, vou tirar esse gancho dele aí, ó. Vou tirar esse gancho aí, diante. Dedão pra cima, vamos jogar o dedão pra cima, cotovelo no pescoço. Perdeu a perna do braço no pescoço. Vambora, vambora. Bora, vamos descansar. Relaxa. Estica, abre, abre. Continua, continua, continua. Abre. Isso, vamos esgrimar o outro braço dele aí. Isso, bora, pegou. Vai, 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 esticou, esticou. Põe de barriga pra cima, puxa ele, põe ele de barriga pra cima. Coloca ele de barriga pra cima, bichão. Não. Cadê o estrangulamento lá? Dedão no fundo, atrás do pescoço. Cadê o dedão no fundo, atrás do pescoço? Cadê o dedão no fundo, atrás do pescoço? Tô? Cadê? Isso! Isso, dedão pra baixo. Vamos puxar, vamos puxar, vamos puxar, puxa. Vamos puxar, vamos puxar. Mantenha a pressão, mantenha a pressão. Puxa ele, não deixa ele levantar pro quadril. Sai de lado, sai de lado, sai de lado. Puxa, puxa, moleque. Deu? Oh, isso! Ó, calma.
Boa, meu filho, boa. Viu, Romarão? Vai subir, hein? Olha o joelho no meio, no meio. Sobe, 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 sobe a cabeça, sobe. Sobe, segura o braço, no peito, sobe com eles. Bora, um minuto, dois minutos já. Bora, vamos passar isso aí. Vou passar. Bora. Isso. Agora já tá cozinhando o galo, mamãe. Bora, vamos lá, 3 minutos. Vamos lá, segura no peito lá, segura o braço, vamos levantar a perna. Vamos levantar com ele aí, ó, passar junto, tá? Bora, moleque. Subiu, sai do pescoço, sai da cabeça. Olha pro alto, olha pro teto. Olha pro teto, olha pro teto. Vai girando por cima dele. Olha pro teto, gira por cima dele. Bora, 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 tira o braço. Agora, vambora, vambora, gira. Gira, gira, gira por cima. Gira por cima, vambora. Vambora, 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 moleque. Vambora, vambora. Vamos, vamos. Boa.
Marcelo Júnior. Ah, esse é o Marcelo. Isso. Olha, uhum. Só. João. Brina. Obrigado. Olha, Marcelo. Olha, João. Já passou. Já passou. Sacudiu. Aê, aê. Passou. Entra com o joelho no meio. Fecha. Essa força boa não, Marcelo. Deixa agora, vamos lá. Ó. Aí, Marcelo, laçou, laçou. Olha só, cuidado com esse braço. Aê, aê. Subiu, subiu. E põe o joelho dele, vai passar a pão. Traz ele pra você, João, traz ele pra você. Fecha a barra. Entra com o joelho, Marcelo. Traz ele pra você. Fecha a barra, João. Mão no pescoço dele, Marcelo. Fecha a barra. Mão no pescoço dele. Empurra o pescoço. Olha pro dedo. Isso, respira, bichão! Isso aí não te pega, não! Traz ele pra você, João! Vambora de novo! Traz ele pra você! Olha o abraça-palma, Marcelinho! Traz ele pra você, João! Traz ele pra você! Não deixa a outra mão subir, não, Marcelo! Traz ele pra você! Cuidado com essa pegada! Não deixa a outra mão subir, não! Cuidado com essa pegada! Defende o braço dele aí! Mata o braço dele! Bora, bora! Isso, defende! Tira a pegada dele aí, João! Tira a pegada! Gostou do Marcelinho? Abriu, entra com o joelho no meio. Bora, João. Bora, João. Bora. Puxou e ficou em pé, Marcelo. Bora, João. Vira. De novo. Bora ficar em pé. Fica em pé, só. Entra com o joelho, pô. Deixa lá. Ele abriu a guarda umas duas vezes. Aí, bora, bora. Defende o pescoço. Tira o braço pra ele, João. Levanta o quadril dele, Marcelo, pra você passar por baixo. Isso, puxa! Puxa e levanta, Marcelo! Ei, vou fazer você bora! Calma, segura, tranquilo aí, empurra ele, Marcelo! Tá tranquilo, puxa, vambora, abriu! Bora, João! Não! Empurra a perna dele, Marcelo! Junta ele, João! Junta! Marcelo, a outra! Junta passa por cima! Junta ele, junta! Junta ele, João! Junta! Segura o pé dele, Marcelo! Marcelo, tira o pé dele de baixo. Chuta ele, João. Marcelo, chuta a perna toda pra te lá de uma vez. Fica em pé que chuta. Isso, joga, passa. Chuta ele. E pô, a perna e passa. Chuta, chuta. Chuta, fecha a barra, fecha a barra. Vamos passar. E pô, a perna dele passou, Marcelo. Fecha a barra. Abaixa o pé dele, Marcelo. Solta essa pegada de lapela aí que não tá dando nada mais não. Entra com o joelho no meio, empurra a perna e passa! Não, não, não. Empurra o joelho! Fecha. Empurra o joelho! Fecha a base, João! Isso aí! Empurra o joelho e passa! Pressão! Pressão! Joga o quadril nele! Vai pra cabeça! Vai pra cabeça, Marcelo! Tira pra cabeça, Marcelo! Marcelo! Abraça a cabeça! Abraça a cabeça junto, Marcelo! Abraça a cabeça, Marcelo! Isso! Fala pro chão! Fecha a mesa! Isso, mão com mão. Boa. Quebrou o quadril agora. Marcelo. Americano, americano. Americano aí, Marcelo. Marcelo, a lapela por cima do pescoço. A descarga de cá. O braço. Bora. Entrega a lapela ele. Mata aí ombro na cara, sobe mais. Sobe mais. Fica quieto aí agora, vai subir. Ombro na cara, Marcelo! Ombro na cara e vai tirando o pé! Tira, João! Montou! Tira, tira. Marcelo! Tira, Marcelo! Tira. Só joga o joelho no chão! Tira, João! Subiu! Subiu! Montou! Monta e fica quieto aí agora! Sai daí, João! Vamos dar um minuto, João! Não sai daí, Marcelo! Enraiza aí!
Caiu embora, volta a cima de novo.